Opa, fala galera, tô aqui com o meu Citroën C3 2008, 2009. Vou mostrar pro pessoal aqui um probleminha que a gente tem corriqueiro destravando a porta. E é o provável culpante ou culpado. É duas porquinhas que vai aqui no limitador. Essas duas porquinhas. Se só apertar, geralmente é só apertar. O meu eu tô mexendo porque o meu tá quebrado e tá sem limite a porta tá abrindo total. Eu quero verificar o que tá acontecendo aqui. Beleza? Mas quando tiver só estralando, você só pega essa porquinha. Tem nesses parafusinhos aqui, não sei se dá pra enxergar, nem deixa eu ver se dá pra chegar mais perto. Meio escuro. Olha lá, focou? Esses dois parafusinhos aqui. Só apertar esse aqui. Geralmente ele solta. E aí quando vai mexer na porta, eles estragam. O meu não tá fazendo porque o meu tá quebrado. O meu tá sem uso. Eu tô tirando justamente pra verificar isso daí. Mas se o seu estiver estralando, é essa porquinha que tá folgada aqui. E o parafuso corre na lata. Aí faz esse barulho. Valeu, espero ajudar a galera. Um abraço.